La búsqueda de multiplicación y diversificación en el modo de tomar contacto e interactuar con el cliente lleva a buscar nuevas alternativas. En este caso, es Volkswagen la marca encargada de dar a conocer un producto novedoso y realmente original. Se trata de la plataforma denominada Digital Garage, que está en sintonía con su objetivo de digitalización, que les permitirá a sus fanáticos coleccionar artículos creados por la compañía. Es, en otras palabras, un ambiente desarrollado para almacenar, intercambiar y comercializar tarjetas digitales coleccionables. Son tarjetas en soporte NFT, acrónimo de Non-Fungible Token, un concepto cada vez más utilizado en el que conviven los elementos como imagen, video, música o incluso un objeto. Inicialmente se ofrecerán dos colecciones, JPEG Collection y Pen & Paper. La primera está compuesta por imágenes de las versiones GT, GTS y GTI del Gol, Polo y Virtus. La segunda colección, en tanto, está dedicada a modelos célebres de la historia de la marca y con una impronta más clásica, con el aspecto más puro y simple de un dibujo hecho a mano. Sejam muito bem-vindas e bem-vindos a mais uma transmissão diretamente do estúdio Volkswagen. Hoje estou aqui com Ciro Possobon, CEO da Volkswagen do Brasil. Vamos ter uma conversa muito especial com foco em inovação e tecnologia. Ciro, conta um pouco mais pra gente. Olá, pessoal. É muito bom estar com vocês aqui hoje para falar de mais uma ação pioneira da Volkswagen, o lançamento da Digital Garage, uma plataforma de colecionáveis e NFTs que une tradição e modernidade em um único projeto. Essa novidade faz parte de um plano robusto de digitalização da Volkswagen. Da venda ao pós-venda, buscamos oferecer um leque de serviços digitais para os nossos clientes, trazendo mais modernidade, agilidade e conveniência. E não vamos parar por aí. Hoje, com o lançamento da Digital Garage, passamos a oferecer uma nova experiência para os fãs interagirem com a marca, utilizando a tecnologia dos NFTs e tudo o que ela proporciona. A Digital Garage vai atrair tanto as pessoas conectadas e amantes de tecnologia, como os fãs dos nossos produtos do passado, do presente e, por que não, do futuro. Agora, eu quero mostrar um vídeo que fala um pouco mais sobre essa novidade de tecnologia e entretenimento que estamos lançando hoje. Muito obrigado e um abraço a todos. A Volkswagen da América Latina é a primeira marca de veículos a colocar no mercado uma coleção de cards digitais e NFTs. E para contarmos mais sobre essa novidade, eu estou aqui com o Zé Carlos Pavoni, nosso Head Design da Volkswagen para a região da América do Sul, e com o Fábio Rabelo, nosso Head Digitalização e Novos Negócios também para a região SAN. Bem-vindos, pessoal. Fábio, vamos começar com você. O que são os NFTs? Priscila, NFT é a sigla em inglês para um token não fungível. Algo não fungível é algo único, que não possui um substituto equivalente. É como uma obra de arte, por exemplo, que não existem duas iguais, e mesmo que você faça outra, uma não vai substituir outra. Mas até então, isso não valia para uma arte digital. Por fim, a gente tem o token, que é um registro em blockchain que representa um ativo. E esse registro identifica o autor da arte e o seu proprietário. E Fábio, por que a Volkswagen decidiu investir nessa nova tecnologia? Essa é uma boa pergunta. A Volkswagen, com todo o seu pioneirismo, sempre está olhando para novas tecnologias, novas oportunidades, e a gente encontrou com o NFT um hábito que a gente tem há muito tempo, que é de colecionar. Por isso estamos lançando a Digital Garage, que é uma plataforma onde nós vamos oferecer cards digitais colecionáveis criados pela nossa equipe de design. Como se fossem esses cards, figurinhas limitadas, onde cada card é único. Eles serão oferecidos em pacotes com 3 ou 5 imagens e você só descobre o que tem na hora que você abre. É um resgate daquele sentimento que a gente tinha antigamente. Então, usando o amor que nós temos do passado com a tecnologia do século XXI, aproveitando todos os assets e materiais que são desenvolvidos pelo nosso time de design e alguns conceitos e protótipos que também serão criados. Que legal, hein, Pavone? Então aí, como é que está sendo criar cards digitais de NFT agora? Pri, está sendo muito legal, né? O processo de design é bastante criativo, né?
Então, e dentro desse processo todo, a gente tem várias técnicas de design. A gente tem desenhos mais expressivos, mais iniciais, mais analógicos, talvez, com canetinha. E desenhos super finalizados, digitais, que a gente usa na comunicação quando o produto é lançado. Que legal. E nós vamos começar com duas coleções, é isso? Exatamente, Pri. A gente vai começar com a coleção dos GTs, né? Do Gol GT e de... Exatamente. Qual o carro que está aí atrás? O carro que está aqui atrás. A gente tem muito orgulho desse carro. E outros esportivos também da marca que fizeram história aqui na nossa região. Gol GT, GTS, GTI. Então tem uma série muito legal. E o segundo pacote, que é o Pen and Paper, com desenhos super legais, como simulando desenhos feitos à mão, com grafite, tinta preta, fundo branco. Legal demais também. Uau, hein? Legal, hein? E além das coleções, nós vamos ter outras novidades na plataforma. Exato. É, Fábio? Ótimo ponto. Imagine que são três níveis de raridade. Os Cards Hero são os mais comuns, aqueles que possuem a maior quantidade de itens dentro de uma coleção e uma maior chance de sair em um pacote. Os cards premium são os modelos especiais que estarão disponíveis em menor quantidade e por isso têm uma chance menor de sair em um pacote. E os cards legend, que representam os modelos exclusivos, icônicos da marca. São poucos por coleção e por isso são mais raros. Você falou que os colecionáveis em pacote são o primeiro passo, mas o que mais vai ter na Digital Garage? Bom ponto. Imagina que a gente vai experimentar diferentes formatos. Hoje aqui, nós lançamos os pacotes colecionáveis, em breve nós teremos leilões sazonais de itens únicos e, por fim, ainda no primeiro semestre, um marketplace onde os colecionadores poderão comprar e vender cards entre si, além de acessar a garagem de outros colecionadores. Uau, Pavone, aí você vai ter que dar um spoiler para nós, né? O que que vem por aí? Então, Pri, a gente tem muita história, né? Tem muito carro legal que já foi vendido aqui, que foi desenvolvido aqui. Agora, no meio do ano, o SP2 vai fazer 50 anos. Eu acho que é um pacote super legal pra gente criar uma série fantástica, né? Uhum. E, bom, como eu tô sempre rabiscando, tem umas ideias aqui que eu já tô fazendo, né? Por exemplo, essa Paraty quadrada aqui, no mundo meio de ficção científica. Acho que pode ser um pacote super legal também pra gente poder desenvolver. Você também tem um spoiler, né, pra dar pra gente, né, Fábio? A gente tem alguns aqui. Mas a ideia é que a gente possa, em algum momento, ter uma interação entre o mundo físico e o virtual. Então, por que não, quando você compra um NFT, você ganhar, por exemplo, o ingresso de um evento que nós somos patrocinadores? Por que não? Tem o Rock in Rio vindo aí, né? Pois é, quem sabe não é um caso. Que legal, hein? É importante destacar que a Volkswagen optou por utilizar uma solução de NFT com baixa emissão de carbono, que é neutralizado por meio da compra de crédito. Bom, pessoal, a gente podia ficar aqui falando um tempão, né, sobre NFT, um tema super atual. Mas eu acho que o bacana é o pessoal poder entrar na nossa Digital Garage. O endereço é www.digitalgaragevw.com. Ou, se preferir, basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está na tela nesse momento e você vai direto para a nossa plataforma. Valeu, Rabelo. Obrigado, Pri. Obrigado, pessoal. Valeu, Pavone. Valeu, Pri. Tchau, pessoal. Obrigado. Que trabalho sensacional do time da Volkswagen. Parabéns. Espero que vocês curtam a Digital Garage. Nos vemos em breve com mais novidades. Um grande abraço para todo mundo.